Olá pessoal, tudo bem? A peça de hoje vai ser com esse papel lindo de scrap decor que chegou para mim da Letoarte. Ele é lindo demais, ele é super delicado. Então decidi fazer uma caixa porta-joias com ela, ó, que eu até já pintei por dentro, depois eu vou mostrar direitinho para vocês. Aí na tampa eu pintei de pele na tampa e aqui na parte de baixo de pele e na lateral aqui eu fiz uma misturinha de bege médio com sombra queimada. Aí ficou essa cor aqui mais escura, que é mais ou menos a sombra aqui de dentro da minha rosa e aqui da borboleta, tá? Bom, aí aqui então, ó, aqui do lado eu vou bater um extenso assim de losango pequenininho, que é aproveitar aqui, ó, a ideia do papel. Tá, então eu vou usar esse daqui que eu tenho ele, acho que desde quando comecei a pintar, tem uns 10 anos. Não sei dizer se é da Opa, gente, porque a Opa tinha uma linha de estêncil pequenininho assim. Não sei se é deles, eu vou fazer porque eu tenho ele, mas quem não tiver, a Opa substituiu pelo grande 20 por 25, esse daqui, ó, que é o 1782, que é o losango pequeno. Também dá pra fazer com ele, tá? Como eu tenho esse daqui, eu vou fazer com ele. Eu vou posicionar o meu extenso. Isso não tem segredo que todo vídeo, né, que a gente usa com extenso a gente faz. Eu vou vir com um pincelzinho de cerda dura, né, o pitoá. Vou vir na tinta bege médio. Vou tirar o excesso. Tiro o excesso no paninho também. Aí eu venho trazendo a tinta até o extenso. Sem segredos, né? Porque todo mundo já faz, todo mundo já sabe, já estão craques. Ó, eu vou preencher até o final. Bom, aí aqui então, pessoal, ó, depois que acabou, eu tenho que emendar aqui embaixo para fazer a emenda. É bem simples, ó. A gente posiciona o extenso em cima da última fileirinha e faz tudo de novo embaixo. Aí ele fica com a emenda certinha. Opa! Fica com a emenda certinha, sem borrar. Tá? Vou fazer isso na volta da peça toda pra ela ficar assim. Bom, então aqui, ó, já fiz de todos os lados. E dentro da minha peça também ela tem uma bandejinha. É, eu também fiz aqui em volta da bandeja. Bom, pessoal, então aqui agora eu vou fazer o sombreado. Aquela misturinha que eu falei pra vocês que eu fiz de bege médio com sombra queimada, ó, é essa daqui. Ó, vou usar o meu pincelzinho chanfrado. Vou molhar ele na água. Vou tirar o excesso. Peguei um pouquinho de tinta no pincel. Coloco na peça e venho levando a tinta. Movimento de vai e vem. Sempre deitando, ó, a cerda do pincel. Não é isso aqui, tá? É deita a cerda do pincel, que o sombreado fica muito mais bonito. Faço no lado oposto. Pego lá mais tinta. Quando a caixa tem esse degrau aqui, ó, que tem a minha, eu pego bastante tinta no pincel. E começo colocando, ó, a tinta, ó. A ponta do meu pincel tá lá no degrauzinho, lá embaixo. E aí assim eu completo o sombreado e venho trazendo a tinta pra parte de baixo, tá? Aí a gente vai secar e fazer os lados aqui, ó. Bom, então eu sombreei, né, aqui embaixo, de todos os lados, sombreei aqui na tampa. E também no meu, na minha bandejinha, falta só aqui do lado. Bom, é aqui então, antes de eu fazer a decoupagem, esqueci de mostrar para vocês que eu bati um carimbo de texto, ó, aqui só nas bordas, que é para poder acompanhar aqui, ó, mais ou menos o fundo do meu papel, tá? Que aqui, ó, eu vou colocar o papel e vou colocar também essa bordinha aqui, ó. Tá? Aqui eu pintei também na mesma cor aqui da borda, que é com aquela mistura de bege médio com sombra queimada, tá? Então aqui, ó, eu vou pegar minha cola gel e vou passar a cola atrás do meu papel.
Aí eu venho aqui, aonde eu acho que é o meio, né? Mesmo que ela fique um pouco, um pouquinho tortinha, depois a gente acerta ela na hora de colar a moldura, tá? Aqui, ó, vou colar direitinho, aperto bem. Ela ficou tortinha, mas na hora que a gente for colocar a moldura, ó, a gente acerta, daí nem aparece, tá? Bom, pessoal, então aqui, ó, eu terminei ela e vou mostrar pra vocês. Aqui eu colei a renda e colei um strass por cima, igualzinho na caixa da lambreta, que a gente cola a renda e depois cola a pérola. Aqui eu colei o strass, igualzinho. A florzinha colei com a cola quente, que nem eu já ensinei nos outros vídeos também. Pezinho colei com a cola instantânea. Aqui na tampa eu colei a moldura, coloquei umas perolinhas também nessa cor meio marrom, né? Coloquei uma florzinha também aqui em cima, porque eu não tinha borboleta, senão eu também teria colocado uma borboleta. Por dentro, ó, eu pintei ela nas cores de fora, né? Aqui com a cor da borda. Coloquei o fechinho aqui na frente, que é um puxadorzinho. E eu gostei demais dela, achei que ela ficou super delicada, super bonitinha, e ela é super fácil, né? Não usa tanto material assim também, super rápida de fazer, e é um excelente presente para quem quiser aí presentear com estilo, né? Simples, bem rápido e bem fácil. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei, compartilhem o vídeo para me ajudar na divulgação. Um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!